Rodriguinho, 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 camisa 26. Rodriguinho, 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 eu fico arrepiado com a festa da Fiel. Chega mais, sou Wagner Lima. Se tem gol, tem narração de arrepiar. Mídia Gols. Era só um tapinha, só que não deu. Ó o Pedrinho, grande fita de Pedrinho agora. Grande jogada do Pedrinho, abriu na ponta pra Jato. Jato recolheu, dominou, limpou pra Maicon. Vai cruzar na boca do gol, olha o gol do Rodriguinho. Tocou, bateu. Maicon fez o cruzamento, passou por todo mundo. O Rodriguinho na pequena área apareceu livre, livre, com o gol aberto ele só tocou. Gostou? Aguenta aí que tem mais um na área. E vem Corinthians, arranca Pedrinho, fintou, limpou, rolou pra Jadson, um bolão, dominou, rolou pra Maicon, entrou, bateu, tocou. O Rodriguinho, gol! Do Corinthians! É de Rodriguinho, camisa 26! Uma belíssima jogada de Pedrinho! Ele tabelou, tocou na esquerda, aí a bola foi cruzada no meio da defesa do Palmeiras! Veio de trás, Rodriguinho não teve nenhum trabalho para tocar pro fundo do gol!